If we want to go to heaven, we need a total transformation. We need it as individuals and we need it as a church. And the time has come to speak about these things because we are told that the straight testimony will cause the shaking. Have a total entitled Ruth. Bem, a palestra desta noite está intitulada Ruth das Cinzas à Glória. Nós todos nos lembramos de nosso verso bíblico para essa série inteira: Transformação Total. E não vos conformeis com este mundo, mas sede transformados pela renovação do vosso entendimento, para que experimenteis qual seja boa, agradável e perfeita vontade de Deus. Toda esta série está desenhada para a igreja. Fala sobre a igreja de Deus. E estamos passando por todos os problemas que estão associados com a igreja. Mas não importa quais sejam as condições, esta é sua igreja. E nós temos tipologias tão bonitas na Bíblia. E nós falamos sobre várias delas. Nós tratamos de toda a tipologia dos filhos de Israel, como ela se aplica ao último chamado do povo de Deus para fora de Babilônia nos últimos dias. Mas tem bonitos exemplos na Bíblia desta igreja e desta relação, portanto essas tipologias somam e dão um colorido ainda maior. e nós queremos dar uma olhada nelas só para completar a imagem, não somente considerar o êxodo dos filhos de Deus em sua totalidade, mas também acrescentar um certo toque pessoal que o Senhor pôs na Sua palavra. Se nós consideramos o contexto histórico nos termos de Moab, aonde os filhos de Israel acamparam um pouco antes de cruzar o Jordão, o contexto da história está explicitamente declarado nas palavras da abertura do livro, nos dias em que os juízes julgavam. Houve uma fome na terra, mas essa declaração, de forma alguma, é definida. Houve mais que uma fome na Palestina durante o tempo dos juízes. Entretanto, comparando a genealogia de Davi nos últimos versos do livro de Ruth com a genealogia de Davi no primeiro capítulo de Mateus, descobrimos que a mãe de Boaz foi Rahab. Não há razões que nos compelem a supor que se trate de outra pessoa a não ser Raab de Jericó. Assim, a história de Ruth teria acontecido no início do período dos Juízes. Por outro lado, a tradição antiga endossada por Josefo situa os eventos do livro de Ruth no tempo de Eli, que se encaixaria melhor que Boaz como bisavô de Davi. Os dois podem estar corretos, já que mãe e pai também podem significar avô, avó ou ancestral. Pessoalmente, eu favoreço a primeira opção, que foi mais cedo, por nenhuma razão específica, mas eu prefiro essa. Agora, os Moabitas eram de linhagem semita, descendentes de Ló, sobrinho de Abraão. Sua divindade principal era o deus Kemos. Que parece ter exigido sacrifícios humanos. Isso vem da concordância. Portanto, estamos aqui pintando um contexto, um transfundo do livro de Ruth. Nós não conhecemos muito sobre os Moabitas antes da época do Êxodo, a não ser de sua origem, que não foi a mais nobre, como nós todos sabemos. Um pouco antes do estabelecimento do reino em Israel, os Amoritas ocupavam a parte de Moab ao norte de Arnon, mas Israel sujeitou os Amoritas e ocuparam o que tinha sido o território Moabita. Então, na verdade, pode-se dizer que até fizeram um favor para eles. Quando Balac, filho de Zippor, viu que os israelitas acampavam nas próprias bordas de seu país, entrou em aliança com os midianitas e convocou a ajuda do profeta apóstata Balaão. E nós já lidamos com essas tipologias. E você já conhece os parâmetros: Moab é como uma igreja irmã, se você quiser. Para com os israelitas. E o rei Saul feriu a Moab, mas não o subjugou. E também vemos a Davi colocando seus pais sob a proteção do rei de Moab, talvez porque tinha essa relação familiar com os Moabitas. E eu acho fascinante que Davi tivesse essa relação com Moab. Mas um pouco mais tarde, como nós sabemos, Davi fez guerra contra Moab e o derrotou totalmente. Portanto, isso nós encontramos no comentário bíblico adventista. E esse era o Deus que eles adoravam, Quemos. Então, lemos em 1 Reis 11, 7 que Salomão fez um alto a Quemos. Então, Salomão também tinha um ponto fraco, uma caidinha para eles. A abominação dos Moabitas. Sobre o monte que está diante de Jerusalém, e a Moloque, a abominação dos filhos de Amon. Portanto, ele também estava emaranhado por eles. Fascinante, esses deuses requeriam sacrifícios humanos a serem feitos por eles. E é por isso que Deus os chama de abominação todo esse tipo de adoração. Agora, nós vamos dar uma passada pelo livro de Ruth e prestar atenção na tipologia que se refere à igreja de Deus. E sucedeu que nos dias em que os juízes julgavam, houve uma fome na terra. E por isso um homem de Belém de Judá, havia duas Beléns. Esse verso diz qual das duas Beléns? Essa é a mesma Belém onde Jesus nasceu? Muito específico, para que não erremos, a Bíblia é muito específica. E foi peregrinar nos campos de Moab. Ele e sua mulher e seus dois filhos. Não é a coisa mais sábia que se pode fazer. E nós também fazemos isso, não fazemos? Nós também às vezes peregrinamos entre os Moabitas. Qual seria o equivalente moderno? Pensar que as outras igrejas evangélicas são a mesma coisa que aqueles que se alinharam em obediência aos mandamentos de Deus, mas não é a mesma coisa. Agora, eu amo essa tipologia. É de fato uma gracinha. O nome do homem era Elimelech e da sua mulher Noemi, e o nome dos seus dois filhos. E acho que aqui na América do Norte se falaria Melon. Nós falamos Malom, mas não importa. E Quilion era um efrateus de Belém de Judá. E chegaram aos campos de Moabe e ficaram ali. Agora, se eu fosse pai, esses provavelmente seriam os últimos nomes nos quais eu pensaria para dar a meus filhos. Isso é incrível, mas lembre-se que na tipologia e na Bíblia, o nome sempre representa algo. Você não simplesmente dá um nome assim. E também penso que Deus inspirou os pais ao darem certos nomes. E Deus também mudou nomes, não mudou? Elimelec, o esposo de Noemi, morreu e ficou ela com seus dois filhos, os quais tomaram para si mulheres moabitas. E era o nome de uma, orfa, e o nome da outra, Ruth. Então temos aqui vários nomes, e ficaram ali quase dez anos. E Malon, ele era o esposo de Ruth, e Kilion morreram, e assim também ficaram só as mulheres. A mãe de todos perdeu seus dois filhos e seu marido. Portanto, estavam sem descendentes. Portanto, Noemi estava em problemas. Agora vamos dar uma olhada nesses nomes. Eu gosto dos nomes. Limelec, este nome significa meu Deus é rei. Noemi significa Meu prazer. Ruth, amiga. Bonito nome. Amiga. Ofra. Esta é a irmã. Alguns acham que o nome Ofra significa teimosa. Outros sugerem que vem da palavra Efra, servo ou corça. Não seria nada mal. Malon, esse era o marido de Ruth. Há diferenças de opinião sobre o significado deste nome, assim como o de seu irmão. Um possível significado de Malon é doentio. Você chamaria seu filho de doentio? Alguns argumentam que sua morte prematura endossa essa alternativa. Kilion, possivelmente esse nome significa lamento. Fica lamentando, fica chorando. Lamentando. Portanto, aqui estavam dois filhos doentios os dois irmãos problemáticos. É possível que nenhum dos dois meninos tinha aparência robusta no seu nascimento. Agora, eu penso que esses nomes estão aí por uma razão. E Deus escreve a sua tipologia mesmo no nome das pessoas. Portanto, Noemi é meu prazer, Ruth, amiga, Elimelech, meu Deus é rei. Mas os que morrem em Moab. São doentios e estão lamentando. Será que isso começa a esboçar alguma história? Você ficará doente, vai se lamentar e eventualmente vai morrer se você permanecer ali. Portanto, a solução é ir ao lar. Bem, isso é, vadial, mujib em Moabe. Onde Israel fez a travessia e Ruth e Noemi viviam. Esse é o lugar exato, e se você der uma olhada aqui, são regiões montanhosas estéreis. Bem, país interessante. Alguns dos fósseis nessa área. Isso mostra que estava submerso em água durante o dilúvio também. Isso vem dessa região. Portanto, se pode dizer que, separados de Deus, somos doentios e sujeitos à morte. Na história. Somente ao nos unirmos com Cristo podemos encontrar vida. Os sofrimentos de Noemi a prepararam para conduzir Ruth à Terra Prometida tanto figuradamente como literalmente. Portanto, aqui está uma história tipológica com uma realidade expandida. Deus pode permitir o sofrimento para que nossos caráteres sejam preparados para o serviço e para a cidadania em seu reino. Ou, como filho pródigo, podemos acabar naquela situação entre as vagens dos porcos e cabe a nós dizer: Eu vou para a casa do meu pai. Ou ficar lamentando e finalmente morrer. Vamos continuar a história. Ruth 1, verso 6 em diante. Então se levantou ela com suas noras e voltou dos campos de Moabe, porque na terra de Moabe ouviu que o Senhor tinha visitado o seu povo, dando-lhe pão. Pão, pão da vida, tipologias. Por isso, saiu do lugar onde estivera e as suas noras com ela, indo elas, caminhando, para voltarem para a terra de Judá. Agora, as noras nunca tinham saído de Israel, portanto, não podiam voltar, mas estão voltando, portanto, são como filho pródigo. E disse Noemi às suas noras, Ide, voltai cada um à casa de sua mãe. As despediam. Voltai. E o Senhor use convosco de benevolência, como vós usastes com os falecidos e comigo. O Senhor vos dê que achei descanso, cada um em casa de seu marido. E beijando-as, levantaram sua voz e choraram. E disseram-lhe: Certamente voltaremos contigo ao teu povo. Quantas delas disseram que eu voltarei? As duas. Porém, me disse, voltai, minhas filhas, porque irias comigo? Tenho eu ainda no meu ventre mais filhos para que vos estejam por maridos, porque a ideia sempre era que a descendência dos mortos teria que ser preservada, propagada pelo próximo, na geração, e não havia nada ali. Voltai, filhas minhas, ide-vos embora, já que muito velha sou para ter marido. Ainda quando eu dissesse tenho esperança, ou ainda que esta noite tivesse marido e ainda tivesse filhos. Portanto, se dermos um pulinho para Apocalipse 22, 17, e ele diz o Espírito e a esposa, dizem vem. Não diz somente o Espírito diz vem. Diz o Espírito e a esposa. Dizem, vem. Portanto, será que Deus trabalha por sua igreja, sim ou não? Sim! Ele não simplesmente a ignora, ele usa a igreja para chamar pessoas. E quem ouve, diga, vem! E quem tem sede, venha! E quem quiser, tome de graça da água da vida. Aqui temos um chamado: a igreja de Deus. Então aqui dizem palavras de Jesus, todos os que como Raabe, a Cananeia, e Ruth, a Moabita, se volvessem da idolatria ao culto do verdadeiro Deus, deveriam unir-se ao povo escolhido. Você não pode isolar o povo de Deus nesse plano de salvação de Cristo, porque a igreja, a noiva e o noivo são um, não diz que os dois serão uma só carne? Quando o número de Israel aumentasse, deveriam ampliar os limites até que seu reino abarcasse o mundo. Mas eles nunca fizeram o que deveriam ter feito. Portanto, continuemos. Esperá-los ir até que viessem a ser grandes. Esses maridos que viriam de seu ventre de ter vos íeis por eles sem tomares marido. Não, minhas filhas, que mais amargo me a mim do que a vós mesmas, porque a mão do Senhor se descarregou contra mim. Então levantaram a sua voz e tornaram a chorar. E Orfa beijou sua sogra. Porém Ruth se apegou a ela. Portanto, o espírito diz: vá. E Ruth diz: ah, ah. E a outra diz: Tchauzinho. Tem dois filhos. Um disse, eu vou, e não foi. E o outro disse, não, mas acabou indo. Qual dos dois fez a vontade do pai? Portanto, Ruth aqui ainda está um pouquinho melhor, porque as duas falaram, eu vou. Mas depois a orfa disse, não, é demasiado duro. É muito duro, eu não vou fazer isso. Porém, Ruth se apegou a ela. Por isso disse Noemi: Eis que voltou tua cunhada ao seu povo e aos seus deuses. Volta tu também após tua cunhada. Portanto, ela diz outra vez aqui: vá. Disse, porém, Ruth: Não me instes para que te abandone, e deixe de seguir-te. Porque aonde quer que tu fores, irei eu, e onde quer que pousares, ali pousarei. O teu povo é o meu povo. E o teu Deus é o meu Deus. Será que aqui esse negócio é um pacote, sim ou não? É um pacote? É uma jornada rumo à incerteza que não todos estão dispostos a fazer. Mas é um pacote. Se você quer um, recebe todos. Se você recebe a Deus, recebe o seu povo. Você não pode separar os dois, um do outro. Agora, este apelo, vai. Será que nós encontramos em outro lugar? Você se lembra quando Jacó lutou com o anjo? E o anjo disse: Vai, pode ir embora, vai-te em paz. Vai! Se ele fosse, o que, que teria acontecido? Ele estaria perdido. Tem que ser um desejo do coração. Portanto, você tem que reconhecer com todo o teu ser que se você não se aferrar a este anjo, você estará perdido. Não pode ser algo que você simplesmente tira de seu bolso. Agora, uma irmã diz, estou fora, é muito duro. Mas a outra disse, eu não te deixarei ir se não me abençoares. Portanto, ela diz: "Aonde você for, eu irei. Aonde tu viveres, eu viverei. O teu povo será o meu povo, e o teu Deus será o meu Deus. E aonde você morrer? Agora está ficando interessante. Eu morrerei. Será que ela tinha alguma intenção de fugir de Israel de novo? Talvez quando a sua sogra já tivesse morrido ou qualquer coisa? Isso é antes de ela ter qualquer afiliação." Ela tomou uma decisão. Este povo seria o seu povo. E ali serei sepultado. Eu não vou mais abandonar esse povo. É isso. Esta é a minha decisão. E quando se refere à relação com o povo de Deus, esta é a nossa decisão. Esta é a decisão. Faça-me assim o um Senhor e outro tanto, se outra coisa que não seja a morte, me separe de ti. Gênesis 32, 26. E disse-me: Deixe ir, porque já a alva subiu. Porém ele disse: Não te deixarei, senão me abençoares. Vendo Noemi, que de todo estava. Isso é muito lindo. Sabe, quando você começa a ler a Bíblia de um ponto de vista tipológico, não é simplesmente uma história. Se torna um assunto pessoal de vida e morte. E é isso que diferencia a Bíblia de qualquer outro livro religioso no planeta. Porque nenhum outro livro poderia integrar uma tipologia como essa numa história real. É impossível. E nenhum ser humano poderia conseguir tal façanha de uma forma tão consistente em um período de mais de mil anos. Esqueça isto é inspiração divina. Estava de todo resolvida a ir com ela, estava decidida, colocar o rosto como um seixo, resolvida a ir com ela, deixou de lhe falar. Assim pois foram se ambas até chegarem a Belém. Agora Belém significa cesto de pão. Agora aconteceu que chegando em Belém Toda a cidade se comoveu por causa delas. Portanto, houve uma grande comoção na cidade. É assim que deveria ser. Se alguém se une às fileiras da igreja, se nós temos amor fraternal, não importa de onde vem essa pessoa, nós temos que nos comover com alegria. A Bíblia diz que nem sempre fazemos isso bem. Porque quando o filho pródigo voltou para casa, o que, que aconteceu? O rosto do irmão ficou bem amargo. Portanto, nós também muitas vezes temos esse comportamento. E o falho para a própria vergonha. Para a própria vergonha. E diziam: É Noemi! Não é esta Noemi? Porém, ela lhe disse: Não me chameis Noemi, chamai-me Mara! Mara significa amargura, porque grande amargura me tem dado Todo-Poderoso. Cheia parti, porém vazio o Senhor me fez tornar. O que, é que acontece? Se você vai para Moab, você fica vazio. Você não se enche. Você fica vazio. Eventualmente não sobra nada. A não ser vazio porque pois me chamareis Noemi, o Senhor testifica contra mim e o Todo-Poderoso me tem feito mal. Assim Noemi voltou e com ela Ruth a Moabita, sua nora, que veio dos campos de Moab. Portanto há uma saída e chegaram a Belém no princípio da colheita de cevada. Aqui nós temos uma colheita e uma colheita é um tipo, é um modelo da colheita do povo de Deus. E a colheita da cevada é particularmente interessante, porque quando se trata da oferta movida, o feixe que era movido era um feixe de cevada e era um tipo das primícias da ressurreição com Jesus Cristo. Portanto, aqui está contida uma tremenda de uma tipologia. E Noemi tinha um parente de seu marido. Alguém que é da parentela. Um homem valente e poderoso. Será que isto toca um sino tipológico na sua mente? Não é qualquer pessoa. Da família de Elimelech. E era o seu nome, Boaz. Agora, isso é fascinante. Todo mundo na Igreja de Deus é filho do Altíssimo. Príncipes e princesas. Portanto, são filhos do Rei. Dessa forma, são parentes do Rei? Sim ou não? Sim, são parentes. Parentes chegados. E esse homem é de poder e riqueza. Portanto, quem que é ele? Ele é um tipo de Cristo. E Ruth, a Moabita, disse a Noemi: deixa-me ir ao campo. E apanharei espigas atrás daquele. E a história fica uma gracinha. Daquele em cujos olhos eu achar o quê? Graça! Portanto, aqui está a história da. Vinda à igreja de Deus e achar graça perante Cristo. E ela disse: Vai, minha filha. Foi, pois, e chegou e apanhava espigas no campo após os segadores, e caiu-lhe em sorte uma parte do campo que pertencia a Boaz. Portanto, colocando isso em uma linguagem mais moderna, seria por coincidência. Aconteceu que ela foi para no campo de Boás. Agora é claro que não há algo como sorte. O mundo chama isso de sorte. Nós o chamamos de providência. Portanto, caiu-lhe em sorte. Por acaso, por providência, ela foi, ela foi colher no campo de Boaz. Que era da família de Elimelech. Um de seus filhos, um dos filhos de Deus. Sorte. Um acaso em causas secundárias, mas ordenado pela providência de Deus. Deus sabiamente controla os pequenos acontecimentos, mesmo os que parecem casuais. Muitos grandes empreendimentos começaram com uma simples ocorrência. Fortuita para o homem, mas planejada por Deus. Eu achei que isso foi bem formulado. Portanto, agora a história se desdobra. E Boaz veio de Belém. E eu acho que realmente eles martelam bem nesse prego, para que não esqueçamos. Ele veio de Belém o cesto de pão. Estamos lidando com uma colheita aqui. E a colheita tem que ver com a colheita de almas. E disse aos cegadores, o Senhor esteja convosco. E disseram-lhe eles, o Senhor te abençoe. Portanto, havia esta relação cortês entre o dono da terra e os seus trabalhadores. Não havia domínio autoritário sobre eles. Você já reparou? Depois disse Boaz a seu moço, que estava posto sobre os segadores: de quem é esta moça? E respondeu o moço que estava posto sobre os segadores e disse: Esta é a moça moabita que voltou com Noemi dos campos de Moabe. E disse-me ela: Deixa-me colher espigas e ajuntá-las entre as gavelas após os segadores. Assim ela veio e desde pela manhã está aqui até agora. A não ser um pouco que esteve sentada em casa. Portanto, qual que é a sua atitude? Ela está envolvida? Ela está lá. Ela está trabalhando. Ela está conseguindo matéria-prima para fazer pão. Está se alimentando. Do que pertence a Boas? Então disse Boaz a Ruth. Ouves, filha minha, não vá colher em outro campo. Nem tampouco passes daqui, porém aqui ficarás com as minhas moças. Aqui estão as moças, e as moças tipificam igrejas. Fique aqui. Não vá embora. É isso. Não há outra coisa. É esse o lugar ao qual você pertence. Os teus olhos estarão atentos no campo que cegarem e irás após elas. Não dei ordem aos moços que não te molestem. Essa tipologia está ficando interessante. Tendo tu sede vai aos vasos e bebe do que os moços tirarem. Portanto, aqui está ela com boas. Aqui está uma imagem talhada em madeira. Então, ela caiu sobre o seu rosto e se inclinou até o chão e lhe disse, Por que eu achei graça aos teus olhos? Isso aí somos nós. Cada um de nós se inclina e pergunta: por que eu achei graça aos teus olhos? Ela não tinha nada, era uma moabita. O seu Deus era Quemó. A sua irmã voltou aos seus deuses e à sua família. Mas ela disse: O teu Deus será o meu Deus. E aqui está ela. Para que faças caso de mim, sendo eu uma estrangeira. Nós todos somos estrangeiros quando viemos a essa igreja. E respondeu Boaz e disse-lhe: E agora podemos ver uma outra tipologia. Bem se me contou. Quanto fizeste a tua sogra depois da morte do teu marido? Deus está completamente informado do que nós fazemos. Ele nos conhece por dentro e por fora. E deixaste teu pai e tua mãe. Você consegue reconhecer alguma coisa? E a terra onde nasceste e vieste para um povo que antes não conheceste? Portanto, conversão a Cristo significa vir a um povo que não se conhece até aquele momento. Quantas pessoas querem fazer isso? Querem ter a Cristo, mas querem permanecer nas mesmas circunstâncias nas quais estiveram antes. Mas você não pode fazê-lo. Se trata de um pacote: você recebe o povo junto com Cristo. O Senhor retribua o teu feito e te seja concedido pleno galardão da parte do Senhor Deus de Israel, sob cujas asas te vieste a brigar. É poderoso, poderosa tipologia. É incrível. Se nós damos uma olhada no Evangelho de Marcos, capítulo 10, e Jesus respondendo disse: Em verdade, em verdade, vos digo que ninguém há. Que tenha deixado casa, ou irmãos, ou irmãs, ou pai, ou mãe, ou mulher, ou filhos, ou campos, por amor de mim e do Evangelho, que não receba cem vezes tanto, já neste tempo, em casas, irmãos, irmãs, portanto, se você os abandonou, quem são esses que você está conseguindo agora? Não são os mesmos? Você está conseguindo uma outra família. Essa é a família de Deus. Mães e filhos e campos com perseguições. Eu gosto de Deus, porque Ele é tão honesto. Ele não diz, vem para mim que vai ser vai ser uma vida fácil. Não, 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 não. Esse é um caminho espinhoso. Se você fizer esta mudança, você será perseguido. E no século futuro a vida eterna, ok? Então ela disse: Achei graça em teus olhos, Senhor meu, pois tu me consolaste. Portanto, nesta situação estressante de ir a um povo totalmente diferente, aonde encontraremos conforto? Com Cristo é o teu único conforto. Porque, no princípio, até que você firme pé e tudo isso, só haverá lágrimas. Aqui está o teu conforto. E você tem que se apegar a ele e dizer-lhe: Eu não te deixarei ir, porque isso é tudo que você tem. E falaste amigavelmente à tua serva. Isso nos diz algo sobre Jesus. Não sendo eu ainda como uma das tuas criadas. Portanto, eu não sou uma delas ainda. Eu tenho que me firmar nesta igreja. Eu saí dessa situação saí do mundo, do espiritismo, saí das drogas, saí seja lá do que for, de Babilônia. Eu vim. A igreja. E eu simplesmente não passei por essa experiência ainda. Mas obrigado, porque tu és simpático e amigável para comigo. Essendo já a hora do almoço, disse-lhe: achega-te aqui e come. E come do pão e molha o teu bocado no vinagre. Isso é como dizer: pão e vinho. Corpo e o sangue de Cristo. Vem, e internalize a verdade para que você possa crescer. Vem e coma do maná celestial para que você possa entender. E ele se assentou ao lado dos segadores. E ela lhe deu do trigo tostado, e ela comeu e se fartou. Quem que vai te alimentar nas circunstâncias? nas quais você se encontrará é uma nova igreja às vezes você vai parar numa igreja onde parece que não há ninguém que se importa e mesmo assim você deve continuar ali e a tua única nutrição virá do Boás antitípico levantando-se ela a colher Boás de ordem a seus moços dizendo até entre as gavelas deixai a colher e não a censureis! Isso é uma gracinha. Portanto, quando você estiver colhendo, deixe cair um pouquinho, de propósito. Deixe cair lá para ela. Bem, esses são os moços. Ela está com as moças. E quem são os moços? São os anjos. E os anjos vão deixar cair pedaços de maná celestial para você ao você trabalhar na seara do Senhor. Eles vão manter um olhar vigilante sobre ti e, ocasionalmente, você vai colher mais do que você esperava e você vai dizer: Uau, isso agora é sorte. Não, mas não é sorte. Deus cuidará daqueles que levam sua religião a sério. Deixai cair alguns punhados de propósito para ela e deixai-os ficar para que o escolha e não a repreendais. Esteve ela apanhando naquele campo até a tarde e debulhou o que apanhou e foi quase um efa de cevada. Isso era muito. O caminho a Cristo diz: leve suas necessidades, alegrias, tristezas, preocupações e temores a Deus. Você não conseguirá sobrecarregá-lo, nem deixá-lo cansado. Aquele que conta os cabelos de sua cabeça não é indiferente às necessidades de seus filhos. O Senhor é cheio de eterna misericórdia e compassivo, Tiago 5,11. Seu coração, cheio de amor, se internece com nossas tristezas, até mesmo quando as pronunciamos. Entregue a ele todas as coisas que perturbam sua mente. Coisa alguma é grande demais para ele, para que ele não possa suportar, pois ele é quem mantém os mundos e governa o universo. Nada daquilo que, de alguma forma, diz respeito à nossa paz é pequeno demais, para que ele não note. Não há um só capítulo de nossa existência que seria demasiado escuro para que ele não possa ler, nem dificuldade alguma tão complicada que não possa resolver. Nenhuma calamidade poderá sobrevir ao mais humilde dos seus filhos, ansiedade alguma que lhe perturbe a alma, nenhuma alegria que possa ter, nenhuma oração sincera que lhe escape dos lábios sem que seja observada pelo Pai celestial, ou sem que lhe desperte imediato interesse. O Senhor sabe de coração quebrantado, ele pensa as feridas. Sabe, ele poderia ter chegado para ela e ter dito: "Eu vi dizer que você teve muitos problemas. Vem cá, deixa-me colocar você sobre seus pés. Ele não trabalha assim. Como é que ele trabalha? Lentamente. Você lentamente começa a interiorizá-lo. Mas ele cuida de você. Ele te dá pedaços. Deixe cair alguns gravetos aqui de propósito. Ele toma conta de todas as suas necessidades. É incrível. As relações entre Deus e cada pessoa são tão particulares e plenas que é como se não houvesse nenhuma outra pessoa por quem tivesse dado seu Filho amado. Caminho a Cristo, nova edição, 63. É lindo. E, e tomou-a e veio à cidade, e viu sua sogra que o tinha apanhado. Também tirou, e deu-lhe o que sobejara depois de fartar-se. Portanto, ela não conservou isso para si mesma. O que ela começou a fazer com os seus achados? Começou a compartilhá-los. Portanto, desde o princípio, apesar de você parecer estar caminhando lá atrás, ao você vir, comece a compartilhar. Então, disse-lhe sua sogra, onde colheste hoje? E onde trabalhaste? Essa é uma pergunta importante. Onde nós colhemos durante o dia? De onde nós pegamos a nossa inspiração durante o dia? Bendito seja aquele que te recolheu. E relatou a sua sogra com quem tinha trabalhado e disse: O nome do homem com quem hoje trabalhei é Boaz. Esse nome é fascinante, nós vamos falar sobre isso um pouquinho mais tarde. Então Noemi disse a sua nora. Bendito seja ele do Senhor, que ainda não tem deixado a sua beneficência, nem para com os vivos, nem para com os mortos. E disse-lhe mais Noemi: esse homem é nosso parente chegado, um dentre os nossos remidores. parente próximo. É um parente com muita proximidade. Um parente chegado. E disse Ruth, é Moabita. Agora repare só o que ela disse. Também ainda me disse: "Com os moços que tenho te ajuntarás até que acabem toda a cega". Por quanto tempo? Até o fim. Você não abandone esta igreja. Nós estamos falando sobre a tipologia da igreja. Você não abandone. Até que a cega termine, quer seja pelo motivo que você vai dormir ou porque o Senhor vem nas nuvens dos céus. Aí você vai permanecer. Aqui tem uma nota. Ela conta que gentileza Boaz lhe demonstrou, mas não como a tinha elogiado. Portanto, a humildade nos ensina não somente não nos elogiarmos a nós mesmos, mas também a não ansiar repetir os elogios que outros nos fizerem. Essa é uma lição importante. Nós a teremos que aprender. Nós nos orgulhamos muito dos elogios dos homens. Muito bem, portanto, aqui está essa relação. E essa será uma relação a longo prazo, até terminar a colheita de almas. Verso 22: disse Noemi à sua nora: Melhor é, filha minha, que saias com as suas moças. Para que noutro campo não te encontrem. Quantas vezes nós demos isso até agora? Será que Deus quer enfatizar alguma coisa aqui? Se você tomou essa decisão, aonde que você vai permanecer? Você vai permanecer aqui, permanecer na igreja. Não temos nada que ver com as igrejas irmãs das quais saímos. Os Moabitas. Todos eles. Não temos nada que ver com eles, os Edomitas, os Midianitas, seja lá qual for o nome. Mantenha a distância. Não quer dizer que eu não vou testemunhar para eles, mas eu me separei. Não vá a outro campo. E tem umas pessoas hoje em dia que acham que não faz diferença e nós temos o tal do intercâmbio. Você já percebeu isso? Nada de intercâmbio. Você se separa para o seu Senhor. E assim ajuntou-se com as moças de Boas para colher até que a cega das cevadas e dos trigos se acabasse. Portanto é isso. Você vai permanecer até o fim e ficou com a sua sogra ela se tornou uma adventista do sétimo dia até o fim nada de condescendência e disse-lhe Noemi sua sogra minha filha não hei de buscar descanso para ti descanso para que fiques bem Ora, pois, não é Boas com cujas moças estiveste de nossa parentela? Eis que esta noite padejará cevada na eira. Se você quer fazer parte da colheita do filho do homem, é melhor que você se case com ele. De outra forma, você vai cair fora. Portanto, lava-te. Unge-te. Veste os teus vestidos. Em termos modernos, poderíamos dizer batismo, unção pelo Espírito e vestir a couraça da justiça que Cristo nos dá. Quando saímos, é isso que nós fazemos e desce a eira. Porém, não te a conhecer ao homem até que tenha acabado de comer e beber. E há de ser que quando ele se deitar, notarás o lugar em que se deitar, então entrarás e descobrir-lhe-ás os pés e te deitarás. E ele te fará saber o que deves fazer. Ele vai te dizer o que você deve fazer. Você tem que ser guiado pelo Espírito de Cristo. Ele vai te dizer o que fazer. E ela lhe disse, tudo quanto me disseres, eu farei. Então foi para sua eira e fez conforme tudo quanto a sua sogra lhe tinha ordenado, havendo, pois, boas comido e bebido, já estando de seu coração alegre. Sabe, algumas pessoas querem insinuar que ele estava intoxicado aqui. Não. Ele estava alegre. Isso é tudo o que diz. Ele estava feliz por causa da colheita. Veio deitar-se ao pé de um monte de grãos. Então veio ela de mansinho e lhe descobriu os pés e se deitou. E sucedeu que, pela uma outra palavra que nós temos que apanhar, meia-noite. O homem estremeceu e se voltou. E eis que uma mulher jazia a seus pés. E disse ele: Quem és tu? E ela disse: Sou Ruth, tua serva. Estende, pois, tua capa sobre tua serva, porque tu és o remidor. Esta é uma proposta de casamento. Ela tem a ousadia de fazer uma proposta de casamento. Jacó teve ousadia de falar, e não vou te deixar ir, mesmo que Deus dissera, vai. Jacó também fez uma proposta de casamento. Eu não vou, eu não vou deixar você ir. Verso 9, portanto, estende a tua capa, isto é, tome-me como esposa, e exerça os deveres de marido para comigo. Não ali naquele momento, no futuro. Tudo com ordem e decência. Disse-lhe ele: Bendita sejas tu do Senhor, minha filha. Melhor fizeste esta última benevolência do que a primeira. Será que isto é crescimento em Cristo? Sim ou não? Pois após nenhum dos jovens foste, quer pobre, quer rico, você está buscando uma relação celestial. Agora, pois, minha filha, não temas. Isso é algo que Jesus falou muitas vezes. Tudo quanto disseste, te farei. Pois toda a cidade do meu povo sabe que és mulher virtuosa. Portanto, aqui está uma mulher virtuosa. Não havia nada de estranho acontecendo aqui. Essa foi uma conversação decente. Porém, agora é verdade que eu sou o remidor, mas ainda outro remidor há mais chegado do que eu. Está hum, ficando interessante. Fica-te aqui esta noite, e será que pela manhã, se te remir, bem-estar, que te redima. Porém, se não quiser te redimir, vive o Senhor, que eu te remirei. Deita-te aqui até amanhã. Portanto, nós temos que negociar com alguém que, pela genealogia, é um parente mais próximo. Será que alguém a quem nós pertencemos antes de virmos a Cristo? Será que não há um outro rei deste mundo? E esta relação terá que ser rompida para que possamos entrar em outra relação? Ficou-se, pois, deitada a seus pés até pela manhã, e levantou-se antes que pudesse um conhecer o outro, porquanto disse, não se saiba que alguma mulher veio à eira. Portanto, ele está mantendo a descrição. Ele não vai e diz. Puf, puf, que escândalo! Não, ele se porta com muita descrição. Nós lemos no Espírito de Profecia, a Bíblia é uma revelação da vontade e propósitos divinos. Os que seguem seus ensinos são obradores das palavras de Cristo e assim trazem sólida madeira à sua edificação do caráter. Atentemos às palavras da inspiração que nos exortam a sermos misericordiosos e afáveis. Boas representou o caráter de um cavaleiro cristão. Como Abraão, ele ordenou a sua casa após ele para guardar o caminho do Senhor e exercer justiça e juízo. Ele demonstrou cortesia a todos os seus servos. Ao ele passar entre eles no campo, ele dizia aos colhedores, o Senhor seja contigo. E eles lhe respondiam, o Senhor te abençoe. Aqui há uma lição tanto para mestres como para servos, para patrões e empregados. Os servos são motivados a agirem justamente a serem fiéis aos supervisores que lhe manifestam bondade, respeitosa e cortesia. Os cristãos deveriam ser as pessoas mais corteses do mundo. Somos nós as pessoas mais corteses do mundo? Eu não penso, nem sempre. Disse mais: dá-me a capa que tem sobre ti, um tipo de chale. E ela segurou e ele mediu seis medidas de cevada e ele as pôs em cima. Então foi para a cidade. Agora, eu não quero ir muito longe com a tipologia, então vamos parar por aí. E foi a sua sogra que lhe disse: É você, minha filha? Uma nota aqui embaixo: É você? Não que duvidasse de ser sua filha, mas em admiração, como se dizendo, é de fato você minha filha. Eu não acredito. Como é que você chegou tão cedo? É você mesmo. Eu mal posso crer. Como pode te encontrar dessa forma? O que, é que aconteceu? Me conte. Admiração, alegria. E ela lhe contou tudo quanto aquele homem lhe fizera. Existia outra mulher que fez a mesma coisa? Será que houve outra mulher, junto a um poço, que foi e disse às pessoas que ele me disse tudo o que eu fazia? E disse mais: Estas seis medidas de cevada me deu, porque me disse: Não vás a tua sogra vazia. Então disse ela: Espera, minha filha, até que saibas como irá o caso. Porque aquele homem não descansará até que conclua hoje. Este negócio. Jesus não deixa nada por fazer. Ele vai agir em prol de seus filhos. Uma bela ilustração das relações de Cristo para com seu povo encontra-se nas leis dadas a Israel. Quando, em virtude da pobreza, um hebreu se via forçado a abrir mão de seu patrimônio e a vender-se como escravo, o dever de resgatá-lo, a eles, a sua herança, recai no parente mais chegado. Aqui você tem a história de redenção. Portanto, o dever de resgatar a nós e a nossa descendência do pecado recai sobre aquele que nos é parente chegado. Foi para nos resgatar que ele se tornou nosso parente mais chegado. Mais a é chegado que o pai, mãe, irmão, amigo ou noivo é o Senhor nosso Salvador. Não temas, diz ele. Você consegue ver a imagem? Quantas pessoas vêm a essa igreja e dizem: Eu não encontrei o amor que eu esperava, eu estou indo embora. Será que não estão buscando o amor no lugar errado? Eu não vim a esta igreja por causa das pessoas, eu vim a esta igreja por causa da verdade. E se esta igreja tem verdade, então o rei da verdade também tem que estar aqui. E a minha relação com ele que me fixa no seu campo. E não necessariamente a minha relação com os outros, bom seria ter uma relação amigável com os outros mas a relação primária é com Ele. Não temas, diz Ele, porque eu te remi, chamei-te pelo teu nome, tu és meu. Desde que tu te fizeste digno de honra diante de meus olhos e glorioso, eu te amei e entregarei os homens por ti e os povos pela tua vida. Elemati escreve em cartas a jovens namorados, eu te amo. Quão significativas são essas palavras entre dois jovens? Ainda mais maravilhosas elas se tornam quando nos são ditas por nosso Salvador, que deseja que seremos felizes e encontremos alegria em nosso relacionamento uns com os outros. Cristo comparou seu amor pela igreja como o amor entre marido e esposa. As Escrituras contêm ternas histórias de amor, tais como a de Jacó e Raquel, e a comovente história de Ruth, a Moabita. Que, através de seu casamento com Boaz, tornou-se um elo na genealogia do Messias. Nosso Pai Celeste se interessa por nossa vida afetiva. Através dos escritos inspirados nas Escrituras e de Ellen G. White, Deus tem dado conselhos aos jovens em sua busca pela felicidade. Veja que grande amor nos tem concedido o Pai que fôssemos chamados filhos de Deus. Eu vim para que tenham vida e a em abundância. Essas coisas vos tenho dito para que o meu gozo esteja em vós e o vosso gozo seja completo. Aquele que tocar em vós, toca na menina do seu olho. Zacarias 2, verso 8. Esta é a relação da qual estamos falando. As outras, seria ótimo se também fossem boas. Mas se não for o caso, essa relação ainda nos tem que sustentar. Este amor do qual falo é lento em perder paciência. Busca uma forma de ser construtivo, não é possessivo. Não fica ansioso para impressionar, nem cultiva ideias arrogantes. O amor é sofredor, é benigno, o amor não é invejoso, não se vangloria, não se ensoberbece não se porta inconvenientemente, não procura seus próprios interesses, não se irrita, não suspeita mal, não se regozija com a injustiça, mas se alegra com a verdade. O amor tudo sofre, tudo crê. O amor tudo espera, tudo suporta. O amor jamais acaba. Minha igreja. Minha igreja. E pessoas que estão sofrendo dentro da igreja. A nossa relação com Cristo é a única coisa que nos vai suster. De longe o Senhor me apareceu dizendo, pois que com amor eterno te amei, também com benignidade te atraí. Jeremias 31, verso 3. Em Romanos lemos porque estou certo de que nem a morte, nem a vida, nem anjos, nem principados, nem coisas presentes, nem futuras, nem potestades, nem a altura, nem a profundidade, nem qualquer outra criatura nos poderá separar do amor de Deus que está em Cristo Jesus, nosso Senhor. Isso tem que incluir todos os membros de igreja que dão picadas e retrucadas. A lista está completa. Nada poderá te tirar da igreja. Nada. Se você é lançada para fora da igreja, significa que a sua relação com Deus não está completa. Dos escritos de Ellen G. White, nós lemos: "Escrevo-te porque a amo", diz ela. Queridos jovens, desejo falar-lhes declaradamente, pois quero que sejam salvos. Minha querida irmã, escrevo-lhe por amor de sua alma. Não considero o seu caso sem esperanças. Se fosse assim, minha caneta não estaria escrevendo essas linhas. Aceite a repreensão como vindo de Deus. Aceite o conselho e a advertência dados com amor. Nós precisamos ser mais corteses uns com os outros. E precisamos ser mais corteses mesmo com aqueles cujos casos parecem sem esperança. E aqueles que são aparentemente contra tudo. Tudo o que defendemos. Então Boaz subiu à porta, representa juízo, não é? E assentou-se ali, e eis que o remidor de que Boaz tinha falado ia passando, e disse-lhe: Ó oh, Fulano, vem cá, assenta-te aqui. Desviou-se para ali e assentou-se. Então ele chamou ele, agora vão negociar com esse outro parente. Então tomou dez homens dos anciãos da cidade. O número dez é interessante, mas deixa quieto. E disse, assentai-vos aqui. E assentaram-se. Então disse ao remidor, aquela parte da terra que foi de Elimelec, nosso irmão, Noemi, que tornou da terra dos Moabitas, está vendendo. E eu resolvi informar-te disso e dizer-te, compra diante dos habitantes. E diante dos anciãos do meu povo. Se há de redimir, redime-a. E se não houver de redimir, declara-mo, para que o saiba, pois outro não há, senão tu que a redima, e eu depois de ti. Então disse ele, eu a redimirei. Claro, eu vou pegar essa terra. Oba, mais um pedaço de terra. Então Boaz lhe diz, a terra é a boa notícia, aqui vem as más notícias. No dia em que comprares a terra da mão de Noemi, também a comprarás da mão de Ruth, a Moabita. Aqui está esse pacote. Mulher é do falecido. Ups, quer dizer que o que você vai receber não vai ser teu, mas herança do falecido para suscitar o um nome do falecido sobre a sua herança. Então nós vemos a força do egoísmo. Ele disse ao remedor, para mim não a poderei redimir, para que não prejudique a minha herança. Toma para ti o meu direito de remissão, porque eu não a poderei redimir. Eu não vou abandonar nenhum tio do meu egoísmo. Você a redime. Havia pois já desde muito tempo este costume em Israel quanto à remissão e permuta para confirmar todo o negócio. O homem descalçava o sapato e o dava a seu próximo. E isto era por testemunho em Israel. Disse pois o remendor a Boaz: toma para ti. E descalçou o sapato. Então o negócio estava fechado. Portanto o caso estava encerrado. Então Boaz disse aos anciãos e a todo o povo. Sois hoje testemunhas de que tomei tudo quanto foi de Elimelech. E tudo que era de Kilion. E de Malon, e da mão de Noemi. Ele leva todo o pacote. Não há nada que fica de lado. Eu não posso reter nada. É tudo ou. Nada. O que renuncia a seu dever em favor de outro, tirava seu próprio calçado e lhe dava. Isto era simbólico e uma cerimônia significativa e conveniente. Com isso, como que se dizia, tome o meu calçado, onde eu costumava ir, e pise no meu campo, e com este calçado entre nele. Ou seja, vestir o calçado do outro e tomar suas posses. Isto era um testemunho e admitido como evidência suficiente em todos os casos desta natureza. Portanto, agora temos um outro dono. E de que também tomam por mulher a Ruth, a Moabita, que foi por mulher de Malon. <laughs> Ela era a mulher do doentio. Tinha um marido doentio. E agora ela consegue um outro marido. Não é uma gracinha isso? Ela tinha um marido doentio. Seu nome era doença, enfermidade. A comprei para ser a minha esposa. Uma transferência de dono para suscitar o nome do falecido sobre a sua herança para que o nome do falecido não seja desarraigado. Entre seus irmãos. Nele a vida original. E ele o pode dar, para que o nome do morto não seja desarraigado. Se você está casado com a doença, você vai morrer. E você vai desfalecer e lamentar se estiver casado com outro. Disso sois hoje testemunhas. Na verdade, na verdade, eu vos digo que quem ouve a minha palavra e crê naquele que me enviou, tem a vida eterna. E não entrará em condenação, mas passou da morte para a vida. Portanto, nós temos o juízo, nós temos a vida, nós temos os mortos aplicados nos princípios de Cristo. Daniel 7,22 Até que veio o ancião de dias e fez justiça aos santos do Altíssimo, e chegou o tempo em que os santos possuíram o reino. Não serão desarraigados. Não sabeis vós que os santos vão de julgar o mundo? Não é interessante isto? Para que o nome do morto não seja desarraigado diante de seus irmãos e da porta do seu lugar. Eles vão, na verdade, ser juízes também. Esses mortos dignos serão juízes. Eles serão julgados por vocês. Portanto, sois indignos de julgar as coisas mínimas Portanto, os santos vão julgar o mundo. Aqui estão os redimidos. Se assentarão em juízo dos outros. E todo o povo que estava na porta e os anciãos disseram: Somos testemunhas. O Senhor faça esta mulher, que entra na tua casa, como a Raquel e como a Lia, que também construiu a casa de Israel. E porta-te valorosamente em Efrata. E faz-te nome afamado em Belém. E seja tua casa como a casa de Pérez, que Tamar deu à luz a Judá, pela descendência que o Senhor te der desta moça. Portanto, este era um dos descendentes de Judá que era um dos patriarcas dessa parte do povo de Deus. E assim Boaz tomou a Ruth, e ela lhe foi por mulher, e ele a possuiu, e o Senhor lhe fez conceber, e deu à luz um filho. Portanto, Pérez, honrável e numerosa como era sua família, apesar de ser nascido de um estrangeiro, Deus o abençoou tanto que sua família foi uma das cinco famílias a qual toda a tribo de Judá pertencia e o progenitor, os habitantes da cidade. Portanto, ele era o pai de Belém. Ele veio de qual tribo? Judá. O leão da tribo de Judá. Todos os links para Cristo estão nessa história. Tomou a Ruth, o que era livre para fazer, porque a proibição de se casar com estes se traduzia em se restringir dos que continuam as práticas pagãs. Enquanto que Ruth era uma prosélita sincera e convertida ao Deus de Israel. Assim, os que renunciam tudo por Cristo encontrarão mais que tudo com Ele. Portanto, era legal para ele se casar com ela, apesar de que, via de regra, um israelita não podia. Se casar com uma estrangeira. Então as mulheres disseram a Noemi: Bendito seja o Senhor que não deixou hoje de te dar remidor, e seja o seu nome afamado em Israel. E ele te será por restaurador da alma, e nutrirá a tua velhice. O Senhor cuida de seus filhos, pois tua nora, que te ama, o deu à luz. E ela tinha melhor do que sete filhos. Portanto, aqui nasceu esta criança. E Noemi tomou o filho e o pôs no seu colo. E foi sua ama. E as vizinhas lhe deram o nome, dizendo: A Noemi nasceu um filho. deram-lhe o nome de Obed. Este é o pai de Jessé, pai de Davi. Obed significa servidor. Servidor. Ele construiu dois pilares de 35 cúbitos perante a sua casa, explicando como Salomão construiu o templo, vendo o Espírito de Profecia, Review and Herald. E o capitel, que estava no topo de cada uma delas, tinha cinco cúbitos, e fez correntes, como no oráculo, e as pôs no topo dos pilares. E fez 100 romans e as pôs nas cadeias. E ele erigiu os pilares perante o templo, um à direita e outro à esquerda, e chamou o nome do da direita Jaquim e o nome do da esquerda Boaz. Os pilares do templo, um deles recebe o nome de Boaz. Romãs. Tem sementes vermelhas dentro delas. As sementes estão cobertas de vermelho. E no topo há uma coroa. E a forma da coroa da Romã, na parte superior, foi um modelo, como que o um molde para a coroa de Salomão. Que é um tipo do rei que reinará sobre Israel. Obede, servente. Jessé, destaque, Davi. Amante, aqui você tem a tipologia inteira de Cristo e de sua noiva. Agora, não é fascinante que a mãe de Boaz foi quem? Se você se lembra? Rabi, ela foi uma prostituta. A esposa de Boaz foi uma moabita. Portanto, vamos resumir. Boaz e Ruth. Esta aqui é a conquista de Jericó. Tem uma imagem disso. Nem Boaz nem Ruth tinham o melhor dos transfundos. Você concordaria com isso? No que toca a sua linhagem, a mãe de Boaz era Rahab, uma prostituta, mas ajudou Israel na conquista de Jericó. Bem, ela provavelmente se casou com um dos dois espias, que veio assessorar as defesas da cidade e assim foi levada a uma posição de honra. Ruth era moabita e, portanto, posteridade de uma união indecente entre Ló e uma de suas filhas. Agora, imaginem só esta linhagem sendo a linhagem de Cristo, com essas duas mulheres, e além disso, vinham de um transfundo idólatra. Mas apesar do seu transfundo, estas duas mulheres estão na linhagem de Jesus. E isto tem que tipificar a totalidade da redenção. Não importa de onde você vem. Quando você toma esta decisão, o teu Deus será o meu Deus e o teu povo será o meu povo. Você entra nesta relação matrimonial com Cristo. Você está tomando essa decisão, portanto, você está se deitando aos pés de Jesus, os está descobrindo e dizendo: se case comigo. Ruth escolheu seguir o Deus de Israel e seguiu a Noemi. Onde fores, eu irei. O teu Deus será o meu Deus. Noemi instruiu a Ruth a se deitar aos pés de Boaz. Nós temos que nos deitar aos pés de Jesus. Ruth não tinha mais filhos, era viúva. Boaz lhe era parente chegado, que literalmente significa remidor. Que a podia remir e suscitar-lhe descendência, caso se casasse com ela. Nós também temos que nos deitar aos pés de Jesus e também ele nos cobrirá com as suas asas. Boaz era proprietário de terras. Jesus é o proprietário da terra. Boaz era para ela um resgatador e um marido. Jesus é o nosso redentor e marido. Boaz estava de olho em Rute. Jesus está de olho em nós. Boaz instruiu seus trabalhadores a deixar cair espigas para Rute. Jesus instruiu os seus anjos a deixar que apanhemos da colheita. Ele é o pão do céu, o maná vivo. Como marido, em nossas famílias, em casa, você deve alimentar sua família diariamente com o pão da palavra de Deus, todo dia. Ou seja, isso é magnificente. Em Mateus 4, 4, ele, porém, respondendo, disse, está escrito, nem só de pão viverá o homem, mas de toda palavra que sai da boca de Deus. Boaz teve que comprar de volta a herança de Ruth, e para isto pagou o dinheiro da redenção. Assim, Cristo, nosso Redentor, faz a mesma coisa. Não importa o transfundo, não importa nossas fraquezas. Não importa de onde viemos, somos preciosos à sua vista, mas nós não devemos ir nos transviar a outro campo. Devemos estar separados. O Sarawak diz: às vezes pode parecer que o Senhor esqueceu os perigos de sua igreja e os danos causados a ela por aqueles que seguem princípios que ele não pode endossar. Nós temos problemas na igreja, mas Deus não se esqueceu. Nada neste mundo é tão querido a Deus como sua igreja. Ele nota todas as ações dos membros. Não é de sua vontade que as políticas mundanas corrompam seu histórico de representante do céu. Nada ofende tanto o coração de Cristo como o dano causado àqueles pelos quais ele morreu para salvar. Seu coração de amor é ferido quando o coxo é afastado do caminho pelas tortuosas veredas feitas pelos outros. Deus não permite que seu povo seja vencido pelas tentações de Satanás. Ele vai castigar aqueles que o representam mal, mas ele será piedoso a todos os que sinceramente se arrependem. Cristo ama sua igreja. Ele dará toda a ajuda necessária àqueles que o invocam. Pedindo forças para o desenvolvimento de um caráter à semelhança de Cristo. Esta é a sua igreja, nós a temos que engolir como parte do pacote. Atos 12, 46, e perseverando unânimes todos os dias no templo, partindo o pão em casa, comiam juntos com alegria e singeleza de coração. Louvando a Deus e caindo na graça de todo o povo. E todos os dias acrescentava o Senhor, a igreja, os que se haviam de salvar. Portanto, aqui na tipologia do livro de Ruth, nós temos essa tipologia de Cristo e nós como indivíduos, e Cristo e nós de forma corporativa. E as relações que temos que ter uns com os outros estão todas aí, na tipologia. E eu temo que nisto nós falhamos desastrosamente. Portanto, Deus quer que tenhamos uma transformação total uma renovação da mente para que possamos reconhecer qual que é a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. Que o Senhor nos ajude. A amá-lo mais e amar mais a sua igreja. Amém.